Que a clorela é um superalimento, isso ninguém duvida mais. Sem contraindicação, efeito detox, 100% natural, praticidade, vem pronta, é só tomar. Fortalece o sistema imunológico, tem ação antioxidante e preste atenção agora, fonte de ácidos nucleicos, fator de crescimento, que são moléculas necessárias para o rejuvenescimento e a passagem da informação genética para as células. E aí, o que isso vai resultar para nós? Pesquisas no Japão apontam que o consumo de ácido nucleico pode ser altamente benéfico para a manutenção da saúde e da aparência mais jovem. E aí, que achou da ideia rejuvenescer seu corpo com Clorela Max First Class? Tudo de bom!